Louvado seja Deus para todo sempre. Oh, meu amigo e minha amiga, passe a meditar na santa gloriosa palavra do Senhor Jesus Cristo. Em Apocalipse 8:10, afirma: muitos são as coisas que estão acontecendo no Brasil e no mundo. Leia a Bíblia, Apocalipse, medite, porque a qualquer momento o céu pode se abrir. E se eu e você não estiver na posição, na qualidade de um servo verdadeiro, aflito, temos que se entregar ao Senhor Jesus Cristo 100%. Muitas das vezes a gente pensa que porque está congregando, está dizimando, está dando oferta, fazendo as coisas, está salvo. Vamos tomar cuidado com isto. Vamos ver como estamos com Deus. Será que eu e você se encontram aqui nesta palavra? Eu não vou nem ler para você não ficar nas minhas palavras. Para você mesmo ir lá, ler, conferir o que está falando o Senhor Jesus Cristo. Porque sem Jesus não dá. Se morrer sem Jesus, sem estar dentro dessa palavra, está feito. Tome cuidado. Preste bem atenção no que está acontecendo nos 4 cantos da terra. Multidões morrendo, multidões desaparecendo. Tome cuidado. Deus abençoe.